I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get... Como é que é daqui a CycloPT para mais uma etapa do Giro de Itália? Segunda etapa. Etapa 2 com 179 km, um sprint de montanha e dois sprints intermediários. Etapa completamente plana, com apenas 3 ou 4 minis colinazinhas bem pequeninas. E é isso. Etapa que tem tudo para ser ou tanto muito rápida ou então tanto muito lenta. Vamos ver o que é que vai acontecer. Nesta parte aqui estavam a fazer, a cantar o hino, se não me engano, por causa que foi há uns anos atrás que morreu um ciclista no Giro de Itália. Eles, para memorizarem o ciclista que morreu, vieram a cantar o hino e acho que foi também um minuto de silêncio. Deu a bandeirada logo de início, 168 km, acho que 169. Três ciclistas foram para a fuga. Temos um ciclista que é o da frente, o da equipa Bardiani, o Humberto Marengo. Temos um da Eolo Cometa, Vincenzo Albanese. E o último ciclista da Bardiani, Filippo. Neste momento aqui, um bocadinho para trás. Neste momento aqui temos Gaviria, Viviani, se não me engano, Peter Sagan e alguém que não consigo perceber quem que é ao lado do Peter Sagan. No momento que estava, neste momento aqui, o Gaviria não sprintou, pois quando ele pensou que a bandeira ia dizer que faltava 4 km ou 5 para este sprint, isso mesmo, foi quando ele deu o sprint como fosse para apanhar os pontos. Ele ficou à frente e ficou apenas a puxar até chegar aos pontos que ainda sobrava. E a fuga já tinha levado os dois primeiros pontos. Cerca mais ou menos de 26, 27 km para o final, antes do sprint intermediário, que era o segundo sprint intermediário, o último. A fuga tinha sido neutralizada, que eram os dois ciclistas que sobravam. Mas uma coisa que esqueci-me de referir, aos 45 km antes, houve uma queda de o ciclista Van Dimprovski, da Astana, que teve uma queda, não lembro como é que foi, mas que teve uma queda. Voltando, sprint intermediário, Ineos a se meter muito bem posicionada, Lotto Soldal, Bahrain Merida e Quickstep a meterem-se preparados para o sprint. Muito bons embaladores, nada contra. Neste momento aqui, não sei se consigo meter. Ok, já mostrou antes. Filippo Ganna tenta aumentar a sua vantagem ganhando a bonificação de tempo. Acho que 3 segundos ou 6 segundos. Sendo que o sprint era para ser o homem da Quickstep a tentar ganhar mais pontos para os outros não apanharem, e dois da Ineos também conseguiram apanhar alguns pontos. 9 km para a chegada, 60 de média, muito forte mesmo. Últimos 10 km, obviamente, a tranquilidade acabou, começou a pancadaria mesmo dos homens, é força toda, e o último 1,5 km. Filippo Ganna na frente para fazer o sprint. Eu, na minha opinião, ele devia estar protegido naquela curva, mas pronto. Aqui podemos ver a preparação dos embaladores. Não, aqui. Viviani a ser embalado. Ineos também. Ali no meio. Creio que seja Team Emirates e o Boransgro atrás. Team Emirates, é isso mesmo. E também temos Alpecine, nos últimos metros, que se organizou muito bem e que conseguiu. Neste momento aqui,
Team Emirates é o que vamos focar agora na parte final. Muito bem posicionado, tudo muito bem para conseguir ganhar para o Gaviria. Mas não foi como esperado. Sprint tudo bem, tudo limpo. Temos Viviani na frente. Timmerlier atrás do Viviani, que neste momento aqui nesta imagem está a mandar o sprint. E temos o Gaviria junto às tabelas. Este momento aqui é um pouco perigoso e polémico. Não é polémico, mas pronto. A UAE podia muito bem ganhar com o Gaviria, mas eles infelizmente não tiveram muita comunicação. E o Gaviria forçou simplesmente. E como podemos ver aqui nesta imagem, o homem do Team Emirates fechou muito, demasiado dele, acho que não estavam a ver. Gaviria fica ali muito, muito perto das barreiras e fica a deslizar. Nesta imagem não dá para ver bem, mas fica a deslizar contra as barreiras e não consegue ir para o sprint. Obviamente, fica revoltado. Temos em primeiro Timmerlier, segundo Jacone, não me lembro agora. O terceiro é o Dylan, que foi o que teve suspenso por causa da queda do Fábio Jakobsen. Atrás dele temos o Viviani, um monstro. Atrás de Viviani, Peter Sagan e um sprint lindo, ganhando pela Alpecin Fenix. Lembrando que a Alpecin Fenix foi convidada para os três grandes voltas, não é do Arthur, mas foi convidada. E está aqui a dar destaque para as equipas. Para a equipa não, para a equipa, obviamente. Ganhando uma etapa, o Arthur, que é uma coisa muito difícil, excepcional. E antes da classificação geral, aqui conseguimos ver, no, à direita, ao pé das barreiras, dois da UAE, Gaviria e o seu companheiro, ele a ser arrastado nas barreiras por muito pouco, não caiu. E um parabéns para a organização por ter estas barreiras, que se fossem umas outras tinham caído de certeza, se fossem as convencionais. Muito parabéns para eles. Melhoraram pelo menos esta questão de segurança para os ciclistas. Classificação geral, segunda etapa, ficamos Timmerlier, Giacomo, Elviviani, Dylan, Peter Sagan, Matteo, Filippo, Lawrence, David e Caleb Ewan. Lembrando que um dos objetivos do Caleb Ewan é ganhar uma etapa em cada grande volta, Giro de Itália, Tour de France e La Vuelta, que é de Espanha. Classificação geral, creio que não tenha mudado nada. Filippo Ganna, Eduardo, Tobias, Renko, João, Remy, Jos van Aden, Maximilian, Matias e Gianni Moscon. Filippo Ganna, segundo dia com camisa rosa. É isso, amanhã temos mais. Nova etapa, terceira etapa amanhã. É isso. Vejo já amanhã.